Olá pessoal, sou o engenheiro eletricista Alan do projeto Educa Drives e conforme a solicitação dos nossos seguidores, hoje eu vou parametrizar para vocês o sistema PID em um inversor de frequência Danfoss FC202UA Quadrive. O sinal da malha fechada será um sinal de 4 a 20 mA vindo de outro inversor. Esse outro inversor será uma simulação de um CLP ou de uma instrumentação, como por exemplo um transdutor de pressão, um medidor de nível. Lembrando que essa parametrização serve também para os modelos FC102 e 302. Bora lá! Bom pessoal, aqui temos o AquaDrive, o inversor de frequência Danfoss FC202, que eu vou parametrizar o sistema de controle PID nele. E aqui nós temos o inversor FC51, que ele vai enviar aí o sinal de 4 a 20 miliamperes, atuando como a malha fechada aí no nosso sistema do PID, onde ele está simulando um CLP ou qualquer outra instrumentação aí que vocês utilizam malha fechada no sistema de vocês, um transmissor de pressão, um medidor de nível, os mais usados, e um CLP próprio mesmo, vem o sinal de 4 a 20 miliamperes, ou até mesmo um inversor também, se você tem um inversor e quer que manda o sinal de 4 a 20 para fechar a malha do inversor, de outro inversor, que nem nós estamos fazendo, é possível fazer. Primeiramente, retirar a tampa. Atrás da tampa é possível verificar todas as entradas e saídas digitais analógicas, que corresponde cada terminal, o 12, o que é, o VCC, as entradas digitais, quais que são, as entradas analógicas, quais que são, as Modbus RTU também. Aqui eu tenho botão vermelho, ele está ligado entre o terminal 12 com o 18, 12 VCC, 18, uma entrada digital. Aqui tem o terminal preto, botão preto. Então, está ligado entre o terminal 12 com 27, 12 VCC e o 27 entrada digital. E aqui é o sinal, esse cabo cinza é o sinal que vem do outro inversor. Sinal analógico de 4 a 20 miliamperes, simulando aí um CLP com uma instrumentação. Ele está ligado, o negativo está ligado no 55 e o positivo no 54. Do sinal. Caso vocês tenham a instrumentação nesse caso, o medidor de nível e o transdutor de pressão, muitas vezes eles vão ser ligados no terminal 54 e no 13 ou no 12, que é o VCC, para fechar a malha e ele poder atuar aí como sinal de 4 a 20 miliamperes. E caso for CLP, vai ligar igual nós estamos ligando aqui. Por que o 13 e não o 12? Tanto faz, tá? O 12 e o 13, são os dois são VCCs. Mesmo ponto. Tá ok? Então, primeiramente, muito importante, pessoal, antes de mais nada, como a gente está utilizando o terminal 54, e vamos utilizar um sinal de 420 miliamperes, vamos modificar ele ali, que ele pode ser tanto sinal de 0 a 10 volts quanto 420 miliamperes, ele pode ser tanto miliamperes quanto volts esse sinal. Então vamos configurar na chave que está atrás do display esse sinal. O fabricante recomenda desligar o equipamento, esperar sempre apagar a tecla, para o display ser totalmente apagado. Então, aí a gente retira o display, ele é fácil de ser retirado. E atrás dele, observe que tem
booster ou off. Esse aqui é relacionado à comunicação Modbus LTU, tá? Aqui tem A53 e A54. A53 analógico 53 e A54 analógico 54. O U significa tensão e o I significa corrente, tanto um para outro. Então, se a chavezinha está para o lado do U, ele está como tensão. Se a chavezinha está para o lado do I, está como corrente. Neste caso, o A54 que vamos utilizar, ele vai receber o sinal de 420 mA, vou deixar em I, que é corrente. Já alterei. E colocar no display novamente. Certo? Sempre coloco o display assim, que ele é fácil de ser encaixado, tá? Não tem erro. Ligar novamente o equipamento. E outra condição aí muito importante antes de realizar a parametrização é ter certeza que os sinais estão chegando, os sinais dos contatos, dos comandos, o sinal analógico, o sinal está chegando. Se for possível fazer o teste aqui de variação do sinal analógico também, ótimo, porque você às vezes, muitas das vezes você acha que o problema maior do seu está na parametrização e não, está no sinal que não está chegando, no sinal que às vezes é muito longo ali e consequentemente alguma interferência. Vamos deixar off, menu principal. Vamos alterar para no grupo 0, alterar para português, no 0-01, código 28. Ok, voltar. E vamos no grupo 16, ler esses sinais que a gente precisa aí para fazer funcionar o nosso PID. No grupo 16, 16-6 são as entradas e saídas, ok? 16-60 é entrada digital. Vamos ter certeza que o nosso sinal do comando está chegando. Então vamos fechar o 12 com 18. Ok. Sério que passou para 1, ó. Ok, tá nesse mesmo sinal. O 12 com 27. Vamos fazer o teste. Ó, alterou. Ok, tá nesse mesmo sinal também. Agora vamos testar o nosso 54, ó. O 16-63, definição do terminal 54, você confirma que a sua, quando você mudou a chavezinha, ele foi para corrente. Observe que o terminal 54, ó, 53, ele está como tensão, 16-61. Mas como nós vamos utilizar o 54, nós vamos só apenas o 54 como corrente. Ok. E aqui o 16-64 é o sinal que ele recebe. Agora ele está recebendo 4 miliamperes. Se eu subir um pouco aqui, vamos simular, vamos deixar em, tentar deixar em 30 Hz, 30 Hz, tá, aproximadamente. Trinta Hz, 12 mA, tá recebendo, ok. Agora vamos deixar 60, ele tem que receber 20 mA. 20 mA. Então o sinal a gente tem certeza que está recebendo o sinal analógico. Então muito importante, a gente tem certeza que o sinal analógico está ok. O sinal da minha malha fechada, que é a principal função do PID, tem que estar ok. E os sinais também de comando a gente tem certeza que está recebendo. Então, menu principal novamente, volta na tela inicial do menu. O primeiro parâmetro que vamos alterar é o 0-02, unidade de velocidade do motor. Eu gosto de trabalhar sempre em Hertz, a opção 1. Dependendo da pessoa, gosta de trabalhar em RPM. Isso vai de acordo com a que está acostumado, por isso eu sempre mudo essa unidade. Próximo parâmetro é 1-00.
modo configuração. Modo configuração, a gente vai deixar a opção 3, malha fechada. Próximo parâmetro é os dados do motor, 1-2 e no 1-20 aí, potência do motor. Vamos alterar para 4 kW, que é o motor que vamos ligar agora. Próximo parâmetro que vamos alterar é 1-22, a tensão do motor. Nosso motor, ele está ligado em 380 volts, ele é para 380 volts. Próximo parâmetro é 1-23, a frequência do motor. Alterar para 60 Hz, esse motor é 60 Hz. Próximo parâmetro é 1-24, corrente do motor. Vamos alterar para 8,5. Então, o nosso motor aqui. Ok. Próximo parâmetro é a velocidade nominal do motor em RPM. O motor aqui é de 1.750. Ok. Grupo 1 configurado. Próximo grupo que vamos trabalhar é a referência e rampas, o grupo 3. No grupo 3, vamos no 3-02, referência mínima. Nesse exemplo, vamos deixar em 0, 0 Hz a nossa referência mínima. Caso você queira seja uma referência mínima maior, é só alterar. Referência máxima, nesse caso, vamos deixar em 60 Hz, que é o máximo do nosso motor. Voltar. No 3-41, vamos alterar o tempo de aceleração da rampa 1, que é a rampa que vamos utilizar. Nesse exemplo, vamos deixar em 10 segundos. E o 3-42, tempo de rampa de desaceleração, vamos deixar em 10 segundos também nesse exemplo. Esse tempo de rampa depende muito, muito da aplicação. Algumas aplicações, elas sugerem ali você fazer uma rampa mais curta, uma rampa mais longa, depende muito da aplicação, tá? Agora, grupo 4, limites e advertências. Vamos no 4-12, limite inferior de velocidade do motor em Hertz. Nesse exemplo, vamos deixar em 0 Hz. Próximo parâmetro, 4-14, limite superior da velocidade do motor. Vamos deixar em 60 Hz. Voltar. Próximo grupo são entradas e saídas analógicas. Entradas e saídas analógicas. Vou deixar o 6-2, que é a entrada analógica 54. 6-22, o mínimo é 4 mA, a máxima 20, ok. 6-24, zero. Não vamos alterar a referência do valor. E 100% do sinal. A gente quer receber 100% os 20 mA. Se a gente queria receber apenas os 6, apenas os 10, por exemplo, apenas os 10 miliamperes, a gente ia deixar ali a máxima 50%, entendeu? Próximo grupo é o grupo 20. Grupo 20 é o grupo da malha fechada. No 20-00, fonte de feedback 1. Nesse caso já está como 54. Se nós utilizássemos o 53, a gente ia mudar para o 53. Então, fonte de feedback 1, entrada analógica 54, que é a fonte nossa. Próximo parâmetro é o 20-12, que é unidade da referência de trabalho. A Danfoss tem essa unidade de referência de trabalho que você pode deixar em vários
várias unidades ali. O teu hertz, ele vai se transformar ali em uma unidade medida, por exemplo, a mais utilizada aí é bar ou um medidor de nível, né? Vamos deixar em bar, 71. Ok. Observe que já mudou para bar aqui a minha referência. O próximo parâmetro é o 20-21. É o set point em bar. Se eu configurei tudo a minha referência para bar, então quanto de set point aí eu quero de bar? Vamos deixar, sei lá, dar um exemplo aqui. Bar, um exemplo, essa referência. Vamos ver como vai se comportar. 20-81, próximo parâmetro, controle normal inverso. Aqui é o controle normal inverso do PID, se você quer utilizar normal ou inverso. Nesse caso, vamos deixar normal. Aqui o próximo parâmetro é o 20-83. Velocidade de partida do PID, 0 Hz. Deixar em zero nesse. Quando que ele vai partir? Pode partir da velocidade mínima, não tem problema. E o 20-93, 94 e 95 é relacionado aos ganhos do PID. Ganho proporcional do PID, tempo de integrador do PID, que é o I, e o tempo diferencial do PID, que é o D. Está desligado o tempo diferencial do PID. Esse exemplo vamos deixar em zero, padrão fábrica. E vamos testar o nosso PID em 10 bar. Observe que você, se você ir no grupo 3 agora, você vai ver que as referências mudaram de nome, ó. Ficou 0 a 60 bar, entendeu? E não mais 10 bar. Por quê? Porque eu mudei a minha referência lá do bar. E eu botei meu PID para atuar de 10 bar. Agora, se eu quiser mudar minha unidade de controle, mas tá muito confuso assim para mim. Não estou conseguindo entender. Tá, a gente vai lá no 20-12. Deixa em zero. O set point a gente altera no 20-21. Vamos deixar o set point em 440 Hz. Fazer o teste, auto on. Fechar primeiramente o 12 com o 27. E para partir, fechar o 12 com o 18. Como o sinal está de 4 miliampere nesse instante, o 0% do sinal aqui, que você pode ver, ó, 0% do sinal, 4 miliampere. Quando eu vou subindo, vou chegando a 40% do sinal, observando que ele vai abaixando a referência. Passou dos 40, ó, se desligou. Ou seja, ele tá como 0 a 60 Hz e ele está no 40. 40
hertz o set point. Só que ele vai se desligar, ó. Desligou, por quê? Porque já passou dos 40. Ó, agora baixei um pouco o set point aqui. Ele baixou dos 40, ele vai ligar consequentemente o motor. Então ele sempre vai trabalhar para estar 40. Tá. Mas se eu, vamos desligar aqui no 12 com 18. Se quiser mudar a minha referência, quiser deixar em bar, por exemplo. Ah, Alan, não tô entendendo, tá muito confuso para mim. Eu quero deixar em bar, porque em bar eu consigo entender. E o meu set point de bar, ele varia de 0 a 10 bar, Alan. Então vamos lá. Primeiramente, grupo 3. Limite de referência. Limite mínimo, 0. Limite máximo, 10. Varia de 0 a 10 bar, 10. Ok. Voltar. E o meu set point está no grupo 20. O 20-12. Vamos deixar em 71 bar. E a minha, o meu set point, 20-21. Eu quero que varia de 8, Alan. Eu quero 8. Se varia de 0 a 10, eu quero meu set point seja 8. 8 bar, ok. Status. Vou ter que mudar também. Observa que o sinal já está no meu, minha entrada analógica. 4 a 20 miliamperes, 0 a 10 bar. Ok. Status. Vou deixar aqui, ó. O sinal tá 10 bar agora. Máximo. Vamos fechar o 12 com o 18. Não ligou. Por quê? Porque o sinal tá 10 bar. E o teu set point está 8. Nós não configuramos o 20 traço 21 para 8. Agora, ó, tá chegando próximo ao 8. Ele começa a ligar. Passou do 8, ele vai ligar já. Ó, mas se eu deixar 8, ele vai ficar um tempo baixo assim e vai chegar um tempo que ele vai se desligar. Ah, mas tá muito lerdo, eu não quero, tá muito lerdo. Então você muda nos ganhos. No 20-93, 24-94, 20-95, você vai mudar nos ganhos. Agora baixou a pressão. Baixou a pressão. Baixou. Sério que vai chegar. Baixou a pressão, tá muito baixa. Tá 1 Hz, tá 0 bar. O sério vai chegar até os 60 Hz. Ah, tá subindo a pressão. Tá subindo, tá subindo, tá subindo. Lógico que isso a campo vai demorar, né? Dependendo da aplicação ali. Mas tá subindo, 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 tá subindo. Chegou aos 8. Vai vendo que ele vai com o tempo, ele tá, vai abaixando a frequência. Por quê? Porque chegou no teu set point. Entendeu? Isso é, ele vai de acordo com o ganho proporcional integral derivativo. Ah, eu quero que vá mais rápido, então não tá muito leve. Você vai ter que alterar os ganhos. Mais pra frente eu vou estar mostrando um vídeo só específico de ganhos, tá, pessoal? Só falando de ganhos para vocês. Olha, ele tá baixando, vai baixar. Tá, mas eu quero mudar meu set point. Vamos desligar o inversor. Desligamos. Vou alterar o set point no grupo 20, 20-21. Ah, eu quero deixar 7,5 bar. 7,5 para mim seria ideal.
2021, 7,5. Vamos ligar o 12 com 18. Não ligou. Por quê? Porque a pressão está em 8. Vamos passar do 7,5. Passou do 7,5, ligou. É que ele vai. Ele passou, ele vai se desligar. Baixou 7,5, baixou lá embaixo, subiu. Parece que são DS. Quer desligar em modo inércia? Abrir o 12 com 27. Soltou o modo inércia. Ok, pessoal? Vem interagir mais no mundo dos drives. E você, qual é o próximo vídeo de parametrização que você quer ver aqui no nosso canal? Qual o modelo do drive? Qual aplicação? Não deixe de comentar. Comente, pois só assim você irá ver o seu vídeo no nosso canal. Um abraço e até a próxima!